Yeah. O túmulo já é ali na frente. É aquele túmulo ali? É. Tem as pessoas ali? Uhum. Caraca, bem pertinho. Não, mas é normal. É fã. Pode ser a família dele. É. O tamanho desse túmulo. Olha, ali tem uma foto. Todo mundo é de preto, né? E a gente aqui, roupa gente de praia. Aqui, não tem problema, não. Aqui não tem. É aqui ou ali? É ali, filho, outra foto dele. Não, eu sei. Ah, tá, aqui é outro. Tem um monte de gente ali, mas estou com um pouco de medo de ir ali. A gente chegou aqui, mas tem muita gente ali com camiseta dele, essas coisas assim, que eu acho que é muito fã. Só que eu tô com... Tropecei. Tô com um pouco de vergonha de ir ali, sei lá, às vezes... Sei lá, não sei. Mas tem uma fotinha dele ali, já vi que é aquilo. Pode filmar. Aqui. Pode filmar. É na frente desse lago aqui. É, o carinha disse, o segurança ali disse que são família dele que tá aqui. Eu gravei pra vocês, vocês viram que tinha pessoas aqui e tem um carinha ali dentro. Talvez seja o irmão dele, sei lá. Mas é isso. As pedras aqui. Um túmulo, né? As pessoas escrevem. Gente, olha. Querendo ser um pouco do assunto, né? Mas olha, nesse lago aqui tem tubarão. Tubarão. Jacaré e cobra, tá falando ali. Tem que tomar cuidado. Queria ver uma, sei lá. Olha, aqui tem pedrinha com nome. Não sei como funciona, mas tem. Um banco aqui. Mais coisas ali. E é isso. É um túmulo, né? A energia é tipo bem... Mas é isso. É, o irmão, não sei se é irmão, mas o segurança falou que era uma família dele aqui. E hoje também é o primeiro domingo do ano, então talvez seja por isso que a família dele tá aqui. Mas a gente não pode encher o saco, né? Porque nada a ver também. Mas enfim, é isso. É um túmulo, a energia é meio ruim. Mas é isso. Tem um Camaro aqui preto, escutando música dele alto, dentro do carro. Eu vou filmar um pouquinho mais pra vocês fora do... Tem essa foto dele numa janelinha. E é assim. É um grande. E é isso. Não quero filmar muito porque o segurança disse que a família dele tá aqui. E aí é meio estranho ficar filmando toda hora, né? Mas é isso. Agora a gente vai pra praia e eu vou filmar pra vocês também. Como eu falei, o segurança disse pra gente não ficar tirando muita foto. Tipo, pode tirar foto, mas... Meio que escondidinho, assim, porque era a família dele que tava ali. E como hoje é o primeiro domingo do ano, talvez seja por isso. Um crocodilo ali, gente! O que, que é aquilo? Jacaré aqui. Ali. Enfim. Aqui tem vários túmulos também. E é isso. Ali tem um crocodilo, gente. Todo mundo tem um crocodilo ali. Que maneiro.
mostrei a plaquinha pra vocês, né? Achei que fosse mentira, não. Eles não estão mentindo, não. É verdade. Enfim, é isso. Esse aqui é outro túmulo, de outra pessoa. É isso, agora a gente vai pra praia. Gente, agora a gente tá chegando na praia. Ups. Aê! A gente tá chegando na praia. O meu pai foi resolver umas coisas e ele deixou a gente no mall. Eita, esse carro tá abandonado? Ele deixou a gente no mall e a gente vai subir até a praia. Depois ele encontra a gente lá. É isso. Eu vou gravar pra vocês. Hoje o dia está super bonito e legal. Não é, Gigi? Amor, imagina se a gente tivesse com 10 mil. E é isso, eu vou filmar pra vocês, eu tomando um sol. Quero ficar preta. Faz 8 dias que eu tô vindo na praia e não fiquei preta ainda. Mas enfim, é isso. Gente, olha que legal. Tá subindo a ponte, ó. Porque ali embaixo é um lago. Aí, ali ó, o barco tá passando. Quando isso aqui levanta, porque o barco é muito alto e não tem como ele passar. Aquilo ali, ó. Aí isso aqui levanta e o barco passa. Maneiro! Gente, oi. O negócio fala com a gente. Ó, quer ver? Ele vai falar, ó. Oi! Wait! Viu? Ele fala, ele é meu amigo. Vamos atravessar a rua agora. Ninguém liga pra mim! Wait! É, vamos por ali, ó. A gente... Mas olha wait. Isso, olha isso. Wait! Wait. Chegamos na praia. Então, essa praia é uma das minhas preferidas. Mas tem a de Hollywood também. Hollywood é tipo um bairrinho que tem aqui. Não sei explicar. Só sei que é Hollywood o nome, mas a gente não está em Los Angeles, tá? E é isso. Vamos ficar um pouco aqui e eu quero tomar sol. Look what you taught me.